Eita glória! Aonde o pastor Flávio está? Vocês conhecem esse lugar? Quem conhece esse lugar, meus irmãos? Olha onde o pastor Flávio está. Projeto Canaã. A nova Canaã, igreja. Olha só o aipim. Como está o aipim, igreja? Formado. Logo também teremos a batata doce. Olha só de batata doce que vai sair desse lugar, né? Você conhece batata doce? Batata doce, minha irmã, batata doce dá pra fazer até assada no fogão a lenha, na brasa. Ó, batata doce, igreja, ó. Aqui um capão do aipim. Aqui a nova Canaã. Olha só a safra de feijão, igreja. A safra que vai sair agora de feijão. Que coisa linda, né? Que coisa maravilhosa, meu irmão, minha irmã. Essa obra não para. A obra aqui está todo vapor. Sai uma safra, entra outra. Isso aqui, meu irmão, não tem fim lucrativo, né? O pastor já cansou de falar aqui para vocês, vocês que acompanham essa obra. Não temos fim lucrativo. Tudo que é plantado é para doação, né? Para primeiro os domésticos da fé. Primeiro os domésticos da fé, né? Depois vem os que são de fora. Amém, igreja? Então feijão não pode faltar na mesa do servo de Deus de jeito nenhum. Feijãozinho vindo diretamente do Projeto Canaã. Acaba uma safra, já vem outra. Olha só, tudo feijão. Já está já soltando cipó, né? Você que conhece. É lavoura, você que já plantou. Já teve essa oportunidade de morar no sítio, né? Zona rural, fazenda ou chácara. Vocês conhecem um pouco de plantio, né? De feijão. Olha só, o feijão tá lindo. Lindo, sem praga, não tem praga no meio do feijão, olha, você vê. Olha a folha desse feijão como é que tá. Tudo verdinho, olha só que coisa mais linda, meu amado. Dá um glória a Deus, você que está feliz, né? Com essa lavoura, com esse projeto. Um projeto levantado pela mão do Deus vivo, do Deus eterno, né? Que abençoou o povo de Deus com um presente do céu. Porque isso aqui para nós é um presente vindo diretamente do trono de Deus. O Deus vivo olhou com teus olhos de chama de fogo e alcançou nossas vidas. Usando o teu servo, né? O nosso irmão Antônio, tocado pelo Espírito Santo, tocado pela mão do Deus eterno e somou junto conosco nessa obra tão linda. Olha só como está, meu irmão, né? Tá lindo demais. Aqui, aonde a gente tirou o milho, tá esperando secar o que sobrou para os animais, para as aves, né? Tirar. E tirando aqui, já apanhar, já colocar de novo a semente no solo, igreja. Eita glória! Agora, meus amados irmãos, eu vou dar um pause aqui para não ficar muito, muito grande o vídeo. Mas logo ali, nós vamos ver agora o que acompanha o feijão. O que acompanha o feijão? Você que está do outro lado, o que acompanha na mesa o feijão, meu irmão? Você sabe o que acompanha? Criançada, irmão e irmãs que estão comigo assistindo o vídeo. O que acompanha no prato? Hã? O que acompanha no prato, no almoço e na janta? Ah, já sabe, né? É o arroz, igreja! O arroz que acompanha aqui do Projeto Canaã, tá saindo feijão e o arroz. Vamos ver como é que está o arroz. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou dar um pause aqui, porque eu tenho que passar do outro lado ali. Vai ficar muito, muito longo o vídeo para vocês, tá bom? Olha aí. Olha aí o arroz, igreja. Olha aí o arroz, povo de Deus. Esse arroz, meu irmão, ele não é plantado no banhado, na água, como muitos conhecem. Esse aqui é um arroz que é plantado no seco, né? No solo seco. Já está em fase de granar as sementes. Sementes já estão em fase de granar. Pode ver que ela está entortando para baixo, tá vendo? O peso. O peso aqui, olha, ela vai indo, ela vai pendendo para baixo porque está granando, ficando pesada a semente, tá vendo? Ó, já está começando a amarelar. Começando a amarelar. Amarelar semente de arroz. Que coisa linda, igreja. Olha só. Que coisa linda, meus irmãos. Então vocês vão poder acompanhar a colheita desse arroz, que será manual, igreja. Manual. A gente vai colher
manualmente esse arroz aqui. E esse arroz também vai servir-nos de alimento, né? Para o povo de Deus. Para o povo que recebeu do Senhor a herança de morar no céu, né? Então, igreja, nós plantamos essa quantidade de arroz para teste, ver se funciona. Mas, pelo que eu estou vendo, já deu prova, né? Já deu prova aí, ó. Olha os cachos de arroz aí, ó. Tá vendo? Os cachinhos de arroz. Já está igual o trigo. O trigo, quando ele carrega, a semente vai carregando, ele vai pendendo para baixo, né? Então, aqui também está do mesmo jeito. A semente está granando, tá tendo, né, a massa dentro da semente. Vamos ver se eu consigo tirar uma semente só para nós ver como é que ela está. É, graças a Deus. Tô feliz demais. O pastor está muito feliz. Por quê? Ah, olha só, tá vendo? Vamos ver se você consegue ver. Ó, aí, ó. Ó o arroz aí, ó. Ixi, caiu. Vamos ver se eu consigo abrir uma semente aqui. Só para vocês verem. Vamos ver. Vamos ver se você consegue ver. Sementinha do arroz. Vamos ver se. Ela que tá bem difícil para mim tirar com a mão só, mas já dá para ver, ó. Ó. Ó o leitinho, ó. Ó o leite aqui, tá vendo? Ó, tá vendo? Isso aqui é o arroz, meu. Imagina comendo um arroz com frango caipira. Eita, glória a Deus, aleluia. Meus irmãos, obrigado pelo carinho, obrigado pelo respeito. Obrigado vocês que têm somado junto conosco. Vocês que têm, né, confiado nessa obra. Acreditado numa obra séria. Uma obra, meu irmão, levantada pela mão de Deus. Uma obra levantada pela mão do Senhor Jesus. Né? Essa obra aqui não é humana. Isso aqui é do céu, meu irmão. Quem pode fazer isso aqui se não for Deus? Né? Se não for o próprio Deus de Israel? Então estamos aí, graças a Deus. O pastor está no meio da lavoura de arroz. Né? Ó, até a cintura aqui do pastor. Olha só. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Ó, a altura que está. Né? O pastor tá batendo o peito aqui do pastor. É, o arroz. Arrozar. Eita, glória a Deus. Que coisa maravilhosa, né? Coisa linda do Senhor. Vou mostrar mais um pouco para frente lá do projeto Canaã, como que está, tá bom? Aguenta aí. Maravilha do Senhor, igreja. Maravilha. Esse Deus é tão maravilhoso, tão lindo, né? Ele faz o impossível acontecer em nossas vidas. Para o ser humano, muitas coisas são impossíveis. Mas para Deus, tudo é possível para aquele que crê. Acredita no Senhor, né? Se você tiver o coração puro, o coração limpo, diante do Senhor, meu irmão, confiar no Senhor. Como Davi confiou no Senhor, né? Salmo 3, versículo 5 vai falar o quê? Deitei e acordei porque o Senhor permitiu. Eita, glória a Deus. Que coisa linda do Senhor, né? Isso aqui é só um começo. Só um começo, igreja, de uma obra tremenda. Tem muita coisa para ser feita aqui. Muita coisa mesmo. Irmãos, né? Vindo de outros estados. Vindo de outras cidades. Somar junto conosco. Somar, né, nessa obra. Olha só. Quando a minha esposa, a irmã Gisele, ela teve uma revelação do céu, antes de nós conhecer isso aqui, nós nem sabia, nem conhecia irmão Antônio, não conhecia essa terra nem nada. A minha esposa, ela viu aqui, ó, aqui, você está vendo isso aqui, ó, tudo loteado, lote, pessoas que vinham de muito longe e compravam seus pedacinhos de terra, compravam seu lote aqui para ficar junto com o povo de Deus aqui. Você que é espiritual, meu irmão, você que tem o Espírito Santo, você consegue ver o mover de Deus nesse lugar ou não? Você que tem a presença de Deus, você não consegue ver as pessoas, né, vindo morar aqui em Ponta Grossa? Vindo pessoas de vários estados, né, somar junto com o povo de Deus que estão na mesma frequência espiritual, a doutrina do corpo, da alma e do espírito? Você consegue ver isso? Quem é espiritual já percebeu quando Deus lhe revelou esse lugar, né? Que o pastor chegou aqui junto com o irmão Antônio, chegou junto com os obreiros, só tinha capim seco, né? Quem acompanha essa obra, quem acompanha essa obra, sabe do que o pastor está falando.
Agora muitos, né, estão mais cego espiritualmente. Muitos ainda se levantaram contra essa obra, falaram mal, xingaram, fizeram vídeo na internet, descendo a lenha. Eu só orei a Deus, falei: Senhor, abra o olho deles, meu Pai. Abra o olho deles, Senhor Jesus, né? Que eles venham enxergar essa verdade que muitos não estão vendo. Hoje você vê muitos escândalos em muitos lugares, né? Escandalizando a obra do Papai. Mas também tem os seus da terra dos viventes que vem mostrando o que o Deus vivo vem fazendo. Amém? Amada igreja, eu vou dar um pause. Eu tô aqui, ó. Esses aqui são o que, igreja? Aqui estamos já no pomar, né? O pomar do ministério. Plantei uma mudinha pequenininha, ó, gente, que tá isso aí. Mais um ano, meu irmão do céu, ninguém vence tirar fruta daqui mais. Olha só os pés de goiaba, olha aí. Mais um ano, igreja, mais um ano. Deus tem pressa, Deus está com pressa. Quando ele revelou a obra em Ponta Grossa, ele falou que ele tem pressa para o seu povo. Ele falou para mim que ia enviar pessoas de longe para somar conosco. Ele ia enviar pessoas de outros estados. E o que está acontecendo em Ponta Grossa, meu irmão? Só assistir os vídeos. Você, ah, pastor, não acredito no senhor. Assista os cultos, meu irmão, de quarta e sábado. Ou faz o seguinte, vem fazer uma visita. Vem visitar Ponta Grossa. Venha visitar esse ministério, né? Se você tem dúvida, faz igual o Felipe falou para Natanael. Venha e vê. Eita, glória a Deus, aleluia. Deus é lindo, maravilhoso. Já vou aproveitar aqui e mostrar para vocês, né? Aonde que nós estamos dando sequência. O tanque agora dos peixes ornamentais, igreja. Olha aí a goiaba, olha aí, olha aí, olha aí. Olha aí, goiaba, povo de Deus. Aqui, ó. Aqui vai sair o tanque dos peixes ornamentais. Aqui é uva saindo. Já demos já um começo nessa empreitada, né? Mas tudo tem gasto e custo. Agora que Deus preparou o terreno do lado, nós temos 8 parcelas de 5 mil reais para pagar. Temos aqui, temos ração que vem para os peixes, ração para os bichos, né, para galinha, para os cachorros, os animais, água nós não pagamos, né, a água é natural, mas nós temos a luz também, que é gás, internet, combustível, né, tudo aqui. Aí muitos se levantam no vídeo aqui, vai até escrever embaixo, para que isso? Ah, você não sabe para que? Não sabe? Então, eu não posso fazer nada, né, não posso fazer nada, não é eu que vou abriu os teus olhos para você enxergar a verdade, né? Não é eu. Eu somente sou um pobre pecador, o mais pequeno, humilde, para fazer a obra do meu Pai nessa terra dos viventes. Até quando for vivo, darei continuidade naquilo que Deus colocou na minha mão, né? Batendo primeiramente com o pecado, né? Neste ministério, até quando o pastor for vivo, televisão não entra, não entra. Né? Bateria dentro da igreja não entra. Louvores só cristocênico. Amém. Irmãos e irmãs, se quiser somar nessa verdade, tem que seguir o padrão bíblico, né? Sem santidade ninguém verá o Senhor. Ninguém vai ver o Senhor. Amém. Então aqui nós vela pela santidade do corpo, da alma e do espírito. Amém, igreja. Então, até quando eu for vivo, escreva aí, meu irmão. Escreva aí, você que está ouvindo. Pode escrever. Até quando o pastor for vivo e tiver fôlego de vida, isso, eu preservarei a verdade que Deus mandou nós pregar dentro dos templos e fora dos templos, igreja. Amém? Tem o parquinho das crianças que já estão comprados para montar. Logo, logo já vão montar o parquinho. Por que isso, pastor Flávio? Você não sabe? É para as crianças, filho. As mamãe e papai que vem trabalhar na roça, vem aqui, né, ajudar na obra, deixa o filhinho brincando ali no parquinho, amém? Ali, a caixa d'água, ali vai ter um letreiro ali, ó, escrito Nova Canaã, amém? Aqui será o barracão futuramente, futuramente barracão onde será as vigílias, né? Vai sair tudo aqui, igreja. Ali na frente, ali ó, da entrada, ali vai ter uma placa
né, do projeto Canaã, né? Vocês vão ver, tem os pneus já que estão coloridos, já estão lá os pneus, né, aonde vai. Vocês vão ver como é que vai ficar isso aí, ó. Ó, ó os pneus ali, ó. Tá vendo? Os pneus que vão ali, tá bom? Então, amada igreja, povo abençoado, povo de Deus, isso aqui não é do pastor Flávio. Isso aqui é do povo de Deus, tá? Nas escrituras registradas em cartório, que é da Resgatando Alma, da Reage. Povo de Deus, amém? É do povo que vem somar junto conosco. Amém, igreja? Que Deus abençoe cada um de vocês que tem somado, ajudado, ofertado, dizimado, né? Orado a favor dessa obra, orado pela minha vida, orado pela minha família, né? Muito obrigado, meu irmão. Obrigado mesmo do fundo do meu coração. Amém? Que Deus abençoe cada um de vocês. E sempre eu vou estar mostrando o andamento, né? Não é só uma vez na vida. Vem, mostra e não está acontecendo mais nada. Aqui não, né? Aqui nós zelamos pela obra do Papai do Céu. Nós zelamos pela obra do nosso Deus. Amém, igreja? Tá aí o feijão, né? Logo, logo teremos a colheita do feijão de novo. Amém? Logo, logo vocês vão ver a igreja colhendo. Eita, glória a Deus, aleluia! Obrigado, Jesus! Obrigado, meu Pai! Obrigado, Deus querido! Obrigado por tudo que o Senhor já fez, tá fazendo e ainda vai fazer por nós. Muito obrigado por revelar esse lugar tão abençoado por nós, meu Pai. Dá muita saúde, paz e alegria no coração de todos meus irmãos. E também do meu irmão Antônio. Eita, glória a Deus. Deus abençoe, igreja. Fica com Deus, povo de Deus.